Pode. Já? Maria, esse corre, viu? Esse aí corre, mano. Ah, Maria. Vai com você. Ah, não é fraquinho. Fica distante. Fica distante. É um rato, hein? É. Fica muito perto não, Benjamin. Ia correndo atrás de tudo, viu? Mas ia em direção à Valéria. Epa! Ei, rapaz! Ligo! Na pá e bota por lá. É mesmo, bota tudo em cima. É mesmo. Não fala mais não. Não, não está lá mais. É mesmo. Pega, aquilo é perigoso. O quê? Comigo é pouco. Vocês estão daí, esse negócio de uma carreira daí dentro. Não corre não. Sai daí, sai daí. Vai ser que cega eles, amigo. Sai daí. Esse que tá aqui. Isso é igual a menina viva. Tá vendo? É desse, tem muitos perigosos no meio. Tem muitos perigosos no meio. Mamãe ficou com a cabeça no meu dedo e eu medo. Pegou? Eu falo, minha Deus. Ih, ainda tá dando pipoco. Tá, não sabe. Tá Ih, vendo, não. Benjamin? Que aquela, como é que tua mãe acarinha tu com a cabeça do dedo arrancada? Tu, viu? Oi. Corremos de lá pegar na orelha do cara. Valéria, pelo amor de Deus. Eu acho que é uma pegadinha. Eu acho que é uma pegadinha. Gorosa. Ih, aí tá pipocando ali.